Amapá é uma marca com um perfil bem, a gente gosta de falar que é tropical urbano. É uma marca assumidamente brasileira, com muita identidade, né? A gente olha muito para o nosso país, para todos os estímulos visuais que a gente tem aqui, né? Da natureza, da alegria, de tudo isso. Mas a gente transporta isso para uma linguagem contemporânea bem urbana que pode ser entendida em qualquer lugar do mundo. Quando a gente começou, a gente tinha uma estrutura muito pequena, né? E aí o negócio foi dando certo, as pessoas gostaram e a gente também gostou. Então, assim, a gente foi conquistando muitos outros núcleos dentro da nossa marca. Na verdade, eu tenho um jeito muito subjetivo de montar os meus looks. Eu sou muito rápida, eu não fico pensando muito, porque na minha cabeça tudo combina. Eu vou, pego de manhã, boto qualquer roupa, não penso muito mesmo. Hoje em dia eu gosto de fazer uma maquiagem sempre que pareça que você fez a maquiagem do dia anterior, dormiu e acordou. Então eu uso sempre um lápis preto ou com alguma cor escura. Então, tipo assim, agora eu tô com um lápis azul escuro, que eu acho lindo. Dou uma esfumaçada e pronto. Não uso sombra, nada. Rímel é sempre bom. E aí, se tiver um pouco mais empolgada, passa um batom, que nem esse que eu tô. Se não, fica sem batom, passa só um hidratante.